deixar passar, porque Búzios não tem risco. Não tem risco natural, não tem risco biológico, Búzios não tem risco de nada. Então não existia defesa civil. Hoje, através dos concursos, fizemos um trabalho que nunca tinha sido feito na cidade, a começar pelos guarda-vidas, pela Secretaria de Geraldo hoje, que foram preparados, passaram por um processo similar ao nosso dos bombeiros, porque eles não são militares, são civis, mas hoje Geraldo não pegou uma camiseta, jogou para alguém e colocou na praia. E quando Geraldo chegar na fala deles, provavelmente vai estar falando sobre o que nós encontramos nas nossas praias. E a Defesa Civil veio um projeto de apoiar todas as sessões de saúde. Todas as casas noturnas foram notificadas e encaminhadas para quem de direito, que é a DGSST, do 18º GBM, que é o Corpo de Bombeiros, para que nós, quanto prefeitura, quanto órgão público, façamos nossa parte. Hoje, juridicamente, a Defesa Civil consegue fazer as notificações todas as vezes que é acionada, as vistorias que a ela procuram, e os agentes foram devidamente preparados e participam ativamente dos riscos biológicos e campanhas, como a prevenção do processo de DSTA no carnaval e hepatite C, no processo da dengue, mais do que vocês vão estar vendo, e todas as outras campanhas que nós tivemos no nosso município. O nosso investimento está sendo básico. Vocês vão ver esses senhores, né, de uma forma organizada, de uma forma cooperativa para a nossa população. Pode pensar. E aí nós começamos a modificar, já com o nosso, alguns idiotas falavam assim, cadê a receita, André? Cadê a receita? E eu até peço, André não está presente nesse momento. Mas até em nome dele, a receita é a organização, a receita é coragem. Nós vamos conseguir o nosso objetivo custo e custar. Nós precisamos de um tempo para provar isso. Nós não tivemos nesse tempo, porque saúde não para, né? Mas nós fomos atrás. A organização, nosso hospital, volta a gozar de limpeza, organização, de cobrança com relação aos conceitos que nós acreditamos, passa. Carinhosamente, a classificação de risco, às vezes as pessoas não entendem como quando chegam ao hospital, mas existe uma dedicação enorme desses profissionais em acolher, em estabelecer qual é o risco emergente desse momento. É bom que todos saibam disso, para podermos ser multiplicadores e entender que esses profissionais, no momento que houver um perigo iminente, eles vão levar diretamente para o trauma. Né? Agora, no momento que as coisas estiverem sob controle ainda, haverá uma fila de espera de igualdade para todos. Igualdade para todos foi o que nós financiamos no nosso projeto de governo. As atendentes, já algumas concursadas tendo que se enquadrar, nós pedimos humanização. Humanização, a Cláudia colocou isso em alguns momentos, e a gente vai bater nessa tecla o tempo inteiro. Respeito com o cidadão. Então, a humanização no atendimento pode dizer o que for, mas nós estamos em busca dessa humanização a cada dia que passa. Os senhores devem lembrar, logo no começo da minha fala, que o Búzios não operava há um ano. Né? A dona Luísa, tivemos um jogo numa unidade fora do município, para conseguirmos primeiro o suicídio, para que isso não ficasse totalmente estagnado. E, de antemão, fomos atrás da operância do nosso centro cirúrgico. Então, o Búzios já opera normalmente. Tivemos dificuldade, tivemos se não se reforma o centro cirúrgico da noite para o dia. Mas as condições hoje do centro cirúrgico já é condições decentes. E bem pouco tempo nós vamos ter uma terceira sala. Hoje nós já temos duas salas funcionando plenamente. E esse é o retrato que a gente quer daqui para frente. Pode passar. Parece até que é a cobra da foto de Renato, né? Mas ali tem um trecho, mas na verdade nós fomos presenteados, nosso município foi presenteado com quatro. Né?
Uma foi direcionada, lógico, para o módulo da RASA. Né? Algumas pessoas, em algum momento, tentaram dizer que essas ambulâncias vieram para ficar só no hospital, mas existe uma nova no módulo da RASA, assim como existe também uma reformulação daquela unidade. Passa. Aí, unidade que nós temos muito carinho. Hoje nós temos problemas com o médico na RASA, um único dia, no sábado, que já está sendo sanado, graças a Deus, essa semana. Todos os outros dias nós temos médico no posto da RASA, temos uma equipe funcionando no posto da RASA, reformas primárias foram feitas em cada uma dessas unidades e na RASA também. Existe um projeto muito importante entre esse posto, que é o local acolhedor, mas que já não tem mais espaço para comportar, e o respeito que a gente tem com aquela região é muito grande. Então, vai nascer uma unidade de urgência, vai nascer uma unidade mista dentro da RASA. A revitalização da Policlínica se deu dias antes, com a Raquel, o Gil, enfim, todo mundo fazendo mobilização lá dentro para termos condições de primeiro atendimento. E a Policlínica hoje, quem vai na Policlínica já sabe que três consultórios foram revitalizados, centro materno, fisioterapia, não tinha foto para colocar, mas foi até bom para que não machucasse os olhos de ninguém. O regime começou errado, todos sabem que o prédio novo da Secretaria de Saúde, né? Ele foi construído, era um prédio do Estado, que deveria vir no programa Somando Forças. Na verdade, o município supõe mais força do que o Estado. E curiosamente colocou o prédio aí. Enfim, mas nós, na pessoa do nosso prefeito, né, temos a tranquilidade de politicamente ele conseguir conduzir bem as coisas e o nosso município não ter prejuízo. Só lembrar que essa parte aí, onde estava fora, fica de frente por fora e para a prefeitura. Né? Não tiveram sorte nas escolhas. E a inauguração da nova sede, atitude que foi tomada muito rápido, isso diminuiu a aluguéis, isso fez uma unificação, um controle melhor, um enquadramento dos profissionais, para que eles pudessem estar sobre um comando, né? E logo em seguida o prefeito, junto com a Secretaria de Saúde, e eu como adjunto ainda, né, nesse momento. A inauguração do nosso prédio novo, que para a gente facilitou muito e deu condições de trabalho para toda vigilância sanitária, NASF, PSF, enfim, próximo. E atenção básica é o que nós vamos bater o tempo inteiro. Atenção básica é qualidade de vida. O posto é o mesmo posto do dia 31, só que agora ele tem organização, ele tem limpeza, ele tem horário, ele tem direcionamento. Passa. Se os senhores prestarem atenção, é o mesmo posto. Só que agora, com uma ordenação diferente, com profissionais, pensando diferente, com uma postura diferente. Passa. Saúde preventiva. Desde o dia 1º de janeiro, só reforçando a questão da atenção básica. O tempo inteiro é o que vai dar qualidade de vida para as nossas pessoas. Então, todas as vezes que o senhor fez campanhas, essas campanhas têm direcionamento, elas foram pensadas, elas foram estrategicamente desenvolvidas para que as pessoas consigam se manter bem, com qualidade de vida, com saúde. Não é no hospital que essas pessoas vão conseguir qualidade de vida. O hospital, elas vão no período de emergência. Mas a atenção básica, o modo de família, a policlínica, as campanhas efetivamente acontecendo é o que vai dar qualidade de vida na nossa população. Só enriquecendo alguns momentos. Isso dá, essa foto dá certeza para nós de tranquilidade, de segurança, porque é aí que nós vamos conseguir resolver o problema.
e às vezes fomos criticados pelas campanhas de estarem acontecendo, mas elas voltam estão acontecendo. Não existia no município. Saúde bucal totalmente revitalizada, com chefia, com ordenamento, com estratégia, fisioterapia também. Fisioterapia no município hoje, nós encontramos aquele local deprimente. Hoje existe uma organização, um comprometimento das suas chefias. Eu quero muito agradecer esses profissionais que eram totalmente esquecidos. Passamos por um período, como foi dito pelo prefeito, todo mundo não é novidade para ninguém. Período difícil para todo mundo. Mas nós encaramos a dificuldade, encaramos o presente. Não, em nenhum momento tivemos medo desse volume de atendimento. Lembrar que os municípios vizinhos nos proporcionaram pelo menos o dobro de atendimento. Búzios é tão ruim, que nós temos clínicos, pediatras, ortopedistas, cirurgiões, né? E na dificuldade da nossa região, as pessoas se direcionaram e foram para Búzios. E algumas pessoas disseram que estava tudo muito calmo, que não viam, porque atribuía a dificuldade que tivemos em relação ao fumaceiro. Doutor Luísa, por várias vezes, se dedicando a tentar resolver o problema da UBV, mas na verdade, assim, já pegamos esse aparelho quebrado, já pegamos tudo sucateado. E as pessoas queriam bater nessa tecla achando que isso era a solução do problema. E a solução do problema era essa. Para quem acha que as pessoas ficaram paradas, as pessoas foram para a rua. As pessoas, estrategicamente, foram ao trabalho. Né? Volta, Sara. Inclusive, com a presença do prefeito no hospital. Tá, vai passar. Esse já era uma das estratégias para quebrar o desafio. Foi como recebeu um material para criar um centro de hidratação, onde chegaram 10 poltronas novas, trabalho que foi desenvolvido com a nossa responsável de vigilância e saúde, né, e chegou ao nosso município. Houve um direcionamento dentro do nosso hospital para que esses fluxos andassem um pouco mais rápido e para que as pessoas que não sabem, nosso movimento de Búzios era de mais ou menos 250 atendimentos, passamos a ter 500 atendimentos, mesmo assim sobrevivemos e vamos tocando a vida para frente. Vai passar. É um retrato da mobilização. Né? Agradecer mais uma vez a Secretaria de Ordem Pública, né? Eu sou secretário-geral, que mobilizou os homens e colocou à disposição, o meio ambiente também, não chegou da forma que nós esperávamos, mas os guarda-vidas geral estiveram o tempo inteiro, se propuseram a aceitar essa proposta, foram às ruas, estiveram lá, enfileirados, tirando falta, a sensação que os agentes de vigilância e os guarda-vidas passaram por uma militarização meio que na base da necessidade, mas como eles tinham um ordenamento, eles sabiam que isso era necessário, porque aí nós conseguimos ocupar vários pontos da nossa cidade. Vou fechar minha fala pedindo para que todos os senhores continue acreditando nas nossas propostas. Tenho um agradecimento mais uma vez especial a todo o grupo da saúde que veio nos apoiar, que já estava no apoio, mas que veio com muito mais força, né? Porque o nome que eu deixo, esse nome é para todos.